Havendo Deus desde a antiguidade falado em várias ocasiões e de muitas formas aos nossos pais e antepassados por meio dos profetas, como Noé, Abraão, Moisés, Jeremias e tantos outros do Antigo Testamento e do Novo Testamento através dos apóstolos, já se passaram mais de 2000 anos. Hoje, a sua igreja está em crise total, num total abandono, numa apostasia generalizada. Por isso, Deus nos suscita um profeta, Pedro II de Santa Catarina, Brasil, para nos alertar sobre o fim dos tempos. Ouça esta mensagem. Pode ser um momento da graça de Deus. Porque a verdade está aqui. Quando as luzes se apagarem, irão ver tudo o que plantaram. Será um momento de desespero, e que não está muito longe, pelo que a mensagem fala, não está muito longe. Mensagem hoje recebida, dia 15 de dezembro de 2013. Que para mim sempre foi e será, até o momento de Jesus. Dias mais lindos do que esse, à espera do nascimento de Jesus, não tem outro na face da terra. Disse a ele, de hoje a 10 dias é Natal. Como eu gostaria, se pudesse ser, pediria ao Senhor Jesus o ano inteiro ser Natal, todos os dias. Olha só o que ele responde. Em cada coração venho nascendo todos os dias, conforme a pessoa. Se me aceita ou não, o que eu vejo são muito poucos me aceitarem, porque jamais entrarei no coração de quem não mais me obedecem. A maior parte da população da terra vão por caminhos enganosos. Para esse Natal não existe, a não ser só a data. Olha só, só a data. Por não ter como evitar. Tudo tem que se cumprir. Embora só veja um pequeno rebanho vindo à minha espera. É por isso que sorrio. Para não dizer que vivo chorando pela perca tão grande que vai ser no momento da separação. E como ele chora, né? Por isso, meus filhos, querido, só posso contar com vocês na noite do meu nascimento, para me receber. Não vejo mais nada, só desprezo, sim. Porque o que esses festejam não sou mais eu. Preste bem atenção nos conjuntos da palavra que ele explica. O que esses festejam não sou mais eu, e sim um que não tem nada a ver comigo. Não tem nada a ver com Deus. Na cabeça de cada um desses, só Papai Noel é o que traz mais alegria e prosperidade. E é em meu nome, só com vocês, meus filhos amados, que posso contar. Nada mais me resta, por ver tanto sofrimento e desprezo pelos mais pobres, quando agora vem o que a humanidade está esperando. Quando as luzes se apagarem, irão ver. Tudo que eles plantaram, nada mais vai ter valor. Onde só os bichos é que irão consumir. Tudo o que vem ensinando para os seus filhos irem por outros caminhos. Que é o luxo e a riqueza, que não existe diante de mim. A maior riqueza não aceitaram, como escrito está. Dar mais atenção aos mandamentos. Mas para quem gosta da sujeira, outra proposta não serve. Que são as minhas, dar àqueles que mais precisam de uma ajuda.
que a mim vem clamando todos os dias, dizendo-me, olha quantos bilhões de vozes, que diz assim, venha Senhor Jesus, já não aguentemos mais. É isto que eu vejo e ouço. Natal, que já foi o tempo de muito respeito, o juiz deste mundo vem mudando tudo o que ensinei. Amar a Deus em primeiro lugar e em segundo ao próximo como a ti mesmo. Mas isso não vem mais acontecendo, a não ser só em poucos corações. Menino Deus, Pedro II. E é uma realidade, né, gente? Vocês onde moram, vocês vê, ao chegar na cidade, fazer compra, você não vê mais um povo caminhando como fosse assim, as pessoas esperando Jesus, não. Vê um povo caminhando, cada um com seus trajes ridículos, e nas vitrinas só dá Papai Noel, né? Eu acho assim uma coisa, como é que o ser humano chegou a esse ponto? Não dá para entender, eu não tenho estudo, o estudo que eu tive é muito pouco, mas o que eu aprendi foi a educação que a minha mãe passou para mim, porque meu pai não cheguei a conhecer. E o exemplo que eu recebia na escola, a doutrina depois das aulas, foi ali que eu aprendi um pouco. Mas essas pessoas que estudaram tanto, que são isso, são aquilo, são gente inteligente, como é que vai acreditar num homem que nessa época é menino Deus que nasceu? Quem foi que enfiou esse homem na cabeça do... O próprio inimigo. Não tem cabimento isso aí. Passou-se o Natal. Acabou Papai Noel. Na hora de um desastre, a desgraça, de uma doença incurável, aí é menino Deus. Quer dizer, no nascimento dele é Papai Noel. Os padres bispos não falam nada, não defendem Jesus. Era para todos eles na missa. Não tem nada de Papai Noel, mas ele faz questão aí de falar. A festa é do menino Deus. E todos devem dobrar o joelho para ele. É tudo ao contrário. É tudo ao contrário. Mas aqui diz, hein? Aqui diz, não sou eu. Na hora que todas as luzes irão se apagar, tudo vai ficar numa trevas, menos para os filhos da luz, que ele está no nosso coração nesse momento, nossos olhos poderão enxergar tudo e eles ficarão na escura. É porque dali em diante eles já não têm mais Deus na presença pela desobediência. As pessoas não obedecem mais a Deus. Vocês podem notar entre vocês mesmo, entre parentes de vocês, entre o meu e o Daladi, não obedece mais a Deus. Dá para notar. Se eles obedecessem a Deus, eles estariam com nós. Mas não estão, por quê? Porque acho que o outro caminho, que é o lado de lá, ainda continua certo. Ora, meu Deus, mas não dá para notar como é que continua certo se nos anos 50, 60, Jesus era adorado. E o respeito era o máximo para com Jesus. Se lá tivesse certo, não estaria junto com nós, todo mundo? Não, de maneira alguma. Ele disse que Jesus agora é mais moderno. É um Jesus dele que eles criaram para eles mesmos, né? Porque o nosso é aquele que sofreu, morreu na cruz por amor a nós. É aquele que nasce todos os dias, como diz ele. Em cada coração venho nascendo todos os dias. Conforme a pessoa, se me aceita ou não. Senão ele não nasce no coração das pessoas. Então, ele diz assim, não posso evitar essa data, Natal. Porque tudo tem que se cumprir. Não posso evitar. Mas... O Natal é só para os filhos da luz,
É pena. Eu gostaria, já que eu não conheço o resto da humanidade, mas eu gostaria de puxar os meus, vim tudo para cá, vem para cá. Mas só ouço, não, aqui também está certo. É pena, né? Quando ele chegar o momento que as luzes todas se apagaram, eles vão em busca daquele Cristo lá que não existe. É porque, vocês notem bem, se numa casa falta os filhos respeito com os pais, como é que pode ter Deus ali? Ensinar os seus filhos a ir por outros caminhos. O caminho que Jesus quer dizer é o seguinte: quando começou o trabalho meu, em 1972, eu e a Ladi tínhamos 4 filhos, que é o Alex, a Silvana, a Ana Maria e o José. Então, nós achávamos que era o seguinte: 4 filhos já é o suficiente e vou ensinar a eles tudo que a minha mãe ensinou. E eu, na hora de joelho, que estava conversando com Jesus, eu disse: nunca mais, nunca. Nem na minha própria mulher não vou tocar mais. A resposta foi tão logo: isso eu não te pedi. Então vieram mais 5 que hoje estão cantando comigo, que é a Aline, a Graziele, né? O Zeca já está gravando também, até neto e bisneto. A alegria para mim era demais, era cada filho que nascia eu pulava de alegria. Enquanto muitos, não, você só quer pôr filho no mundo para passar fome. É só isso que eles pensam. Não, eu tenho que ter 2 ou 3 para dar estudo, para dar para eles o melhor que tem. É isso que só pensa, não pensam mais em Deus. Não pensam mais em Deus. Quantas vezes eu recebi, escutei: tu vai passar fome. Só pensa nisso. Tu vai passar fome. Para que botar tantos filhos no mundo se quase não tens nada? Era o contrário. Eu tinha já naquele tempo Deus no meu coração. Enquanto eles se preocupavam ter a sua aposentadoria: meu Deus, você está louco, você não pode ficar nisso aí, meu filho, meu irmão, não pode ficar nisso, você tem que cuidar para ter uma aposentadoria, para quando chegar na velhice, você ter o que comer. Meu irmão, não faça isso, meu irmão. Hoje eles choram. Por quê? Um que pagou 7 salários, me parece, não sei se está recebendo 3. O outro que recebe um salário e pouco, diz ele: Bento, cada fim de mês me dá um derrame. Eu disse: derrame, José? Do quê? É, acabou-se o dinheiro, não tem mais nada. Estou com o bolso seco. Pois é. A preocupação é essa. E eu não tive essa preocupação. A preocupação minha era fazer tudo o que Jesus pedia. E eu sei que não é fácil para você aceitar isso, porque você tem que passar por provação, como eu passei, eu e a família. Tem que ter. Você pode ver, tirar uma base, tirar uma, mais ou menos. Um ferro bruto não adianta, não faz nada. Mas depois que ele passa por fogo, você faz tudo o que quer com ele. E nós é uma prova, tem que passar também por isso. Para ver se resistimos nós não. Pois é, mas vem cá, vamos e viemos. Cada um tem o direito, né, de estar bem, ganhar bem, ter a sua casa boa, bonita. E eu era o contrário. Eu quero estar bem com a minha família, na educação como a minha mãe ensinou. E o restante de Jesus, o resto virá como acréscimo. Mas cair na cabeça da pessoa que só pensa no dinheiro, essa que é a doença mais triste que tem. Porque na hora da salvação, aí eu quero ver se o dinheiro vai cobrir o pecado. Alma minha alma, eu tenho tudo que precisa. Agora vou vender tudo, vou descansar. Aí Deus diz: e amanhã? Eu vou te tirar da terra, para quem fica a tua herança? É isso, gente. A ganância tomou conta,
que até os próprios filhos vêm matando os pais, porque não souberam ensinar. O ensino devia ser, em primeiro lugar, fazer sempre possível dos filhos respeitar as leis de Deus. Isso sim, aí Deus que vê tudo e sabe tudo, esse é o meu que eu gosto mesmo. Porque esse procura a mim, não procura uma riqueza que não existe. Essa riqueza que diz aqui, eles vão ver na hora que não valeu nada o que plantaram. Para plantar, eles vão colher o que plantaram. O que plantaram foi isso que nós estamos vendo. Desobediência, escândalo e falta de amor ao próximo. É isso que está acontecendo. E quando chegar o momento que as luzes irão se apagar, a tristeza vai ser grande. Mas para os filhos da luz, é o momento mais alegre, o Natal mais lindo, que será eternamente Natal todos os dias. Bem-aventurados os que ouvem estas palavras e evangelizam, porque serão chamados de filhos da luz. A messe é grande, mas os operários são poucos.